Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz e hoje aí estamos para mais um vídeo para o canal Monster Legend Brasil. E hoje pessoal, vou falar sobre as velas, velho. Começou o evento aí de aniversário do jogo e hoje, no dia que chegou este evento, eu já trago um vídeo na hora falando onde você pode encontrar todas as velas e como vai funcionar este evento, ok? Eu já tinha trago um vídeo antes de começar o evento, falando que ia ter este evento e outras novidades que vão estar chegando no jogo. Então se você não assistiu esses vídeos ainda, vai assistir, são os últimos vídeos aí do canal de novidades, ok? As novidades aí pro mês de junho, então se você não assistiu, vai lá. E pela novidade que eu passei, eu acertei em cheio, hein, caraca. Ia vir aí este evento na segunda. Não tava falando lá no Taringa que ia vir na segunda, eu acertei que ia vir na segunda e veio na segunda. E acertei o dia e começou o evento aí mesmo. São as 5 velas, né? A única coisa que eu não falei é que tinha que pegar 5 velas de cada cor, né? São 5 cores diferentes, tinha que pegar 5 velas dessa cada cor. Então totaliza 25 velas no total, ok? Né? Lógico. E também já tinha falado nesse vídeo de novidades sobre o desafio de 72 horas que poderia estar chegando. E também falei do evento que vai vir depois do desafio de 72 horas, que é a ilha, é o labirinto dos super vilões. Tudo isso está nos vídeos aí de novidades. Antes desse vídeo que eu tô postando, tem um vídeo sobre o testando o guarda-costas do Darmit. E aí depois do guarda-costas do Darmit, na verdade antes do guarda-costas do Darmit, tem 2 vídeos sobre novidades, ok? Uma parte 1, uma parte 2. Assiste lá se você não assistiu e bora então pro vídeo. Bom, começou o desafio de 72 horas, hora de jogar, esse é especial, vire cartas para encontrar monstros e velas de aniversário. Então aqui já fala que tem velas no desafio de 72 horas. Eu vou estar falando onde está cada vela, ok? Então fiquem de boas se vocês ainda não sabem. Fiquem tranquilos, fiquem tranquilos. O evento de 72 horas vai durar 3 dias, obviamente. Tem aí o Indra, o MC Mort e o Semargur. Tá bom? Esse evento é uma bosta pra mim. Vou mostrar por quê. Patronos, Dr. Victor não nos interessa. Evento de procriação também não me interessa, pelo menos pra mim. Mas tá aí. Já tinha trazido também num vídeo de novidades que ia vir esse evento. Mais uma coisa aí que eu acertei. Tá tendo Happy Wood no compartilhamento, né? Agora você pode doar em dobro e receber em dobro. Legal. Comprar aí, não compensa comprar essas células. Aqui, isso que nós queremos. Evento de aniversário do Monster Legends. O evento de aniversário começou. Você pode obter células para fabricar em tech na masmorra. No vídeo lá das novidades, eu já trouxe animações do Intec. Já sabia que ele ia vir como prêmios em masmorra. Muita gente achou que não, que tinha que comprar. Mas não, ele vai vir nas masmorras com células dele. E lá eu também falei os ataques no vídeo de novidades. Então vai lá assistir. Acho que o título é o aniversário do Monster Legends e vamos ganhar um lendário de graça. Acho que esse é o título. Então procura aí, tá bem legal os vídeos de novidades, ok? E eu falei os ataques do Intec. Então se você quer saber os ataques deste monstro que vamos ganhar de graça se pegarmos todas as velas, vai lá. É um monstro legal, já adianto pra vocês, é legalzinho. Para desbloquear cada masmorra, você precisará de 5 velas de aniversário de uma cor específica. Colete-as em partes diferentes do jogo. Se quiser saber exatamente onde elas estão, pressione o botão abaixo. Contudo, se você não coletar todas as velas, você também poderá obtê-las na loja. E você tem que ser nível 20 para cima, né, para participar deste evento e ter a versão mais recente do jogo. Então fiquem espertos aí se vai lançar uma atualização. Provavelmente não, né? Porque o evento já tá rolando. Se não tá rolando pra você, é porque você tem que atualizar o seu game. Aqui tem um conheço em tech, né? Mas não nos interessa muito, já que neste evento aqui, vamos falar sobre o... nesse vídeo, vamos falar sobre o evento de aniversário do Monster Legends, ok? Bom, basicamente, como funciona? Você vai ter que coletar velas de 5 cores. Tá aqui, pessoal, ó. Eu fui aqui no suporte, ó, Birthday Event, aniversário aí, dia de aniversário, evento de aniversário do game. Parabéns aí ao Monster Legends, hoje mesmo, segunda, comemora 5 anos de vida o jogo, parabéns. Só falta melhorar um pouco algumas coisinhas e o jogo fica tranquilo, beleza? Já se passaram 4 anos? Sim, o mês de aniversário do Monster Legends está aqui e queremos comemorar com todos vocês.
É 4 anos ou 5? Eu pensei que era 5. É, 5 anos, na verdade. É, você poderá coletar velas no jogo a partir do dia 4, ou seja, hoje. E com essas velas você poderá participar das masmorras, né? Onde você ganha as células do Intec. É, mas não é tão fácil assim. As velas têm 5 cores: branco, azul, amarelo, vermelho e preto. E aí você tem que pegar 5 velas dessas 5 cores: 5 brancos, 5 azul, 5 amarelo, 5 vermelho e 5 velas pretas. Quando você pegar 5 velas brancas, você vai desbloquear uma masmorra fácil. E lá tem 5 células, se eu não me engano, né? Do Inktec. Ao pegar 5 velas azuis, você concede acesso a outra masmorra com células do Intec, só que essa masmorra é fácil, barra média. Depois, as amarelas, você vai ganhar acesso à masmorra média, é um pouquinho mais difícil, né? Depois, mais 5 velas vermelhas, concede acesso à masmorra média difícil. E aí, quando você coletar 5 velas pretas, você já vai ter coletado todas as velas. E aí, vem a masmorra mais complicada, a masmorra difícil, ó, bem complicada mesmo, ok? E aí, depois de derrotar todos esses monstros, você poderá coletar as células do Intec. Todas as masmorras ficarão até dia 13 de junho. E lembre-se, você tentar nível 20 pra cima e ter a última versão do jogo, né? Agora eu vou explicar com minhas palavras, bora lá. Se puder sair aqui, né? Caraca, não quer sair. Bugou. Ah, você tá me zoando. Bugou, né? Ah, não. Aí bugou, velho. Não quer sair. Falei. Ah, agora saiu. Quando eu saio do jogo, volta. Nossa. Então, pessoal. Eu já coletei as 5 velas brancas. São as mais fáceis de coletar. É só fazer masmorra, já coleta. E agora eu vou falar pra vocês onde estão cada vela, ok? Bora lá. Vamos lá, pessoal, falar aí onde estão cada vela. Vamos começar pela branca, certo? Que é a mais fácil. Eu até já tenho as 5 brancas. As 5, velho. Bora lá. Aqui tá as masmorras, né? Das células do Intec. Eu somei tudo aqui. E se você completar as 5 masmorras, você ganha exatamente 100 células do Intec. E ainda um bolo de aniversário aí, 2018, né? Olha aí. Beleza? Vamos lá então. As brancas, as velas brancas, as 5 velas brancas que a gente tem que pegar. Estão 2 nas masmorras das células do Gridiron, que é exatamente essa aqui. Tem 2 aqui, ok? Eu já peguei as 2, mas tem 2 nessa masmorra, no comecinho aqui, então bem fácil, bem tranquilo de pegar. Tem 2 brancas também na masmorra do monstro do Irokman, a Irokman. Eu já peguei também as 2, já tô quase completando essa masmorra aqui, na verdade. Mas tá no comecinho também, bem facinho. Tá até escrito ali, ó, tem uma velinha ali que mostra que tem vela aqui, então fique esperto. E tem mais uma na masmorra do livro. Eu já peguei também. Então eu já totalizei as 5 células, as 5 velas brancas. E já posso desbloquear aqui. Ó, desbloquear e eu já posso lutar nessa masmorra. Mas eu vou pegar todas as velas e lutar em todas as masmorras junto com vocês. Talvez em live, quem sabe, né? Seria bem legal. Mas eu já posso desbloquear, eu já tenho as 5 velas brancas. São muito fáceis de pegar. Só lutar em masmorra, muito fácil, muito easy, ok? Agora vamos para as azuis, que são um pouquinho mais difícil, mas também não é nada complicado. Bom, as 5 velas azuis. 2, quer dizer, está no evento cronometrado de procriação, que aparece aqui, ó, no canto direito. Esse evento aqui. Olha só, eu já peguei as 2. 2 velas de aniversário azul. É bem fácil, mas você precisa fazer procriações demoradas, que dão épicos, lendários. Aí você ganha muito ponto neste amor está no ar. Se for preciso, ative o guardião da procriação para a procriação sair mais rápido, para você pegar essas 2 velas azuis. Mas não perca essas velas, meu amigo. Porque você, se você perder, se você quiser o Intec, você vai ter que gastar joias e ter sorte para ganhar 2 velas azuis. Porque pode vir vela de outra cor também. Então,
Não perca a vela à toa, ok? Tem uma vela azul também na masmorra do livro. Então, olha só, na masmorra do livro tem uma branca e uma azul, né? Bem interessante. Eu já peguei também a azul da masmorra do livro. Tá ali também, ó, falando, ó, tem uma branca e uma azul, uma vela branca e uma azul. E tem mais duas velas azuis na masmorra do Freeza. Masmorra do monstro Freeza, que vai estar chegando no dia 6 de junho. Então não tem como ainda pegar as 5 velas azuis. O máximo que a gente pode pegar até o momento são 3. Eu já tenho as 3 velas azuis e estou esperando a masmorra do Freeza, que é um épico, que vai estar chegando no dia 6 de junho, assim que acabar essa masmorra aqui do Iron Man, ok? Então aguardem. Amarela, velas amarelas. Duas vão estar na masmorra da joia, que vai estar chegando no dia 6 de junho também. Uma vai estar na masmorra das runas, que vai estar chegando neste mesmo dia 6 de junho. Uma vai estar no evento cronometrado das runas, que vai estar chegando também no dia 6 de junho. E mais uma vai estar no labirinto dos supervilões, que vai estar chegando no dia 6 de junho. Então, o labirinto de supervilões eu acho que chega dia 7, ok? 7 de junho. Então aguardem, não tem como pegar nenhuma vela amarela ainda. As velas vermelhas, que são aí as segunda mais difíceis. Duas estão no 72 horas. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos entrar no 72 horas, que eu tô um lixo. Duas estão aqui. Duas no Morte MC Blot. Tá aqui dentro, ok? Duas estão aqui. Deixa eu mostrar de novo, ó. Duas. Duas vermelhas. Uma vai estar na Masmorra das Joias, que vai chegar no dia 6 de junho. E também uma vai estar na Masmorra das Runas, que vai estar chegando neste mesmo dia, 6 de junho. E mais uma vai estar no labirinto dos supervilões, num caminho de um monstro qualquer lá, que vai chegar no dia 7 de junho, o labirinto dos supervilões, ok? Então aguardem. No momento dá pra pegar aí duas velas vermelhas, que é no caso no evento 72 horas, eu não peguei nenhuma, porque eu sou muito azarado. Ok, pessoal? E agora as mais difíceis, a vela mais difícil de ser pegada, que é a preta. Bom, uma tá no 72 horas no Indra aqui, ó, tá ali a velhinha ali de boazinha, ó, do lado ali do Kim, das células do Kim, das 30 células do Kim, ok? Duas vão estar no labirinto, duas velas pretas vão estar no caminho de um monstro qualquer do labirinto de supervilões. Uma vai estar em alguma coisa do labirinto, só que eu não consegui descrever o que é, mas não é no caminho normal do labirinto. É outra coisa sobre o labirinto. Eu não sei se vai ser no caminho secreto do Voltaic, que vai ser o monstro secreto, ou não sei, velho. Alguma coisa de labirinto, mas uma vai estar lá. E mais uma vai estar na masmorra do monstro Aulong. Essa masmorra do monstro Aulong, eu acho que vai estar chegando no dia 6 de junho. A masmorra das células do Aulong, ok? Acho que dia 6 de junho já chega. Então, no momento, a única vela que dá pra gente pegar as 5 são as brancas. As brancas, no caso, eu já consegui. As vermelhas dá pra pegar 3, né? As vermelhas não, as azuis dá pra pegar 3, eu já peguei as 3. Amarela, dá pra pegar até o momento nenhuma, ok? Nenhuma no momento. Vermelha dá pra pegar 2 no 72 horas. E preta dá pra pegar 1 no 72 horas no caminho, nas cartas do Indra. Só isso, aí vocês têm que aguardar dia 6 de junho, dia 7. Dia 7 já é confirmado que todas as velas vão estar no jogo. Mas vocês já façam essas masmorras que tem essas células brancas e azuis, porque quando as masmorras acabar não vai vir mais células dessa cor. Você já era. Só comprando o baú aqui pra ver se consegue essas velas que vocês perderam. Mas o problema é que o baú custa 10 joias, mas não
te fala qual a cor da vela que vai vir. Então você tem que ter sorte. Vai que você já tem 5 velas brancas, precisa de uma vermelha, aí você vai comprar aqui e vem uma branca. Aí dá ruim, né? Então, ó, pode ter aí qualquer uma delas. Qualquer uma delas, ok? E também células do Intec aqui ou do Gregory, né? 75 joias contém 30 células do Intec ou do Gregory. Não sei o que o Gregory tem a ver com isso, mas tá aí, ok, pessoal? E esses são os locais aí onde estão todas as 25 velas que a gente precisa estar coletando para estar liberando aí todas as masmorras do Intec. Só lembrando uma coisa, quando você tem... É uma dúvida que muita gente tem. Quando você tem as 5 velas brancas, por exemplo, você já desbloqueia aqui. Nessa masmorra é só uma luta, né? Então, desbloqueia, já luta, já finaliza a masmorra inteira. Mas, por exemplo, nessa última masmorra aqui, que são muitas batalhas, né? Na vela preta são muitas batalhas, é a masmorra mais difícil. Se você clicar em desbloquear, já vai desbloquear a masmorra inteira. Você não vai precisar, tipo, de gastar 5 velas aqui, depois gastar mais 5 velas, depois gastar mais 5, não. Já desbloqueia tudo, a masmorra inteira. Aí, pra lutar, vai precisar só de resistência mesmo, normal, como qualquer outra masmorra, ok? E aí, coletando aí tudo, ó, vamos fazer as contas aqui junto com vocês. Aqui tem 5 células do Intec. Nessa outra tem mais 10, então 15, né, células do Intec. Nessa outra aqui tem mais 15. Ok? Então 30 células do Intec. Aqui tem mais 20, dá 50 células do Intec. E na última masmorra tem... Tá 50, né? Tem 10, 20, 30, 40 e 5, 50. Então 50 mais 50, 100. Dá certinho 100 células do Intec pra fabricar ele ali. E ainda ganha um bolo de aniversário de 2018, pessoal. Finalizando aí todas as 5 masmorras de aniversário do Intec. Beleza, pessoal? Então, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve no canal se você não for inscrito para mais vídeos como esse. Tem vídeo novo aqui no canal todo dia, ok? Falou, pessoal. Até amanhã. Fui!